um segundinho, Amanda, que eu vou entrar lá para ver se está. Aí está. Olá, olá! Muito buenas tardes, aquaseguidores. Estamos aqui em vivo neste miércoles, dia 5 de agosto de 2020. Hoje, para falar de um tema que me encanta, que me fascina, que é o tema de processamento de pieles de pescado. E tenho uma invitada super especial que conosco de hace muito tempo. E hoje vamos a contar um pouquinho dessa história também para vocês. Sim? Amanda, nada mais, permita-me para que veja que se está indo allá em Facebook, nada mais. Não se está mostrando, só um segundinho. Aí está, vou ter que. Aí está. Agora sim. Agora sim estamos allá, também em vivo. Então, nada mais, volvendo aqui a saludar, que creio que não quedou guardado allá. Bueno, buenos días, buenas tardes, ¿no? Aquí en México todavía tardes, en Brasil ya es noches. Estamos aquí en vivo en este miércoles 5 de agosto de 2020. Seguimos en cuarentena, espero que ustedes estén se cuidando mucho. Espero que todos estén con una muy buena salud. Recuerden usar su mascarilla, recuerden alimentarse bien, recuerden tomar su sana distancia y cuidarse porque estamos em um período muito delicado e há que cuidar nossa saúde. Hoje é um dia muito especial porque vamos falar de um tema que me encanta, que me fascina e traje aqui uma invitada. Conosco, mira, há muito tempo e vocês vão conhecer um pouquinho de sua trajetória, de sua história e me dá muito gosto trazê-la aqui para falar com vocês. Mira, já estão entrando várias pessoas. Amanda, Amanda, muito boas tardes. Como Olá. Estás? Eu vou cambiar, por certo, vou cambiar um pouco aquele idioma. Tá bom. Meus aquaseguidores habla hispana, que agora se me perdonem, vou falar português. Cambiando um pouco o idioma, boa tarde, boa noite no Brasil. E aqui, hoje vamos falar de um tema que eu adoro, que eu amo, que é o processamento de peles de peixe, né? Um curtido, curtimento de pele de peixe. Trouxe uma convidada mais que especial, conheço a Amanda já fazem quase 20 anos, quase 20 anos, e hoje ela vai falar um pouco da trajetória dela, como que a gente se conheceu também, aí no período da nossa vida que a gente se conheceu justamente trabalhando com as peles. Sim. E vamos conversar desse tema que é tão importante também para a aquacultura, né? Que é o tema do processamento de subprodutos. São parte também da aquacultura, que pouca gente conversa, pouca gente fala. Amanda, obrigada por aceitar o convite. Eu estou muito feliz em receber você aqui com a gente, aqui com nossos aquasseguidores que estão agora assim, de todas as partes. A gente tem um pouquinho de gente do Brasil, gente... pouquinho não, bastante gente do Brasil. Eu que agradeço. Imagina, eu sei que você também tem muitas atividades. Eu estou muito feliz com a sua presença aqui. Ó, já, vamos esperar que entre mais pessoas para a gente começar a conversar. Mas certo. Enquanto eles vão entrando, nada mais vou comentar um pouco da dinâmica para eles, né? Sim. Para as pessoas ainda que não conhecem aqui a dinâmica das nossas lives, aqui nós cada quarta-feira, convidamos um especialista na área da aquacultura, diferentes áreas, pessoas de todo mundo agora, né? Não só do México, que agora eu me encontro no México. Eu sou brasileira, sou tecnista também, como a Amanda. E aqui todas as quartas-feiras eu entrevisto um profissional da área da aquacultura. E eu faço algumas perguntas e a audiência, que eu chamo carinhosamente de aquasseguidores, também tem aqui o espaço para fazer pergunta para o profissional ao vivo, para tirar todas as dúvidas sobre o tema que a gente vai conversar. No caso de hoje, é processamento de peles de peixe. Isso. Então, essa é a nossa dinâmica. Amanda, então, enquanto entra o pessoal... Pessoal, vocês querem já deixar também a sua pergunta aqui na área de comentários? Vocês podem deixar a sua pergunta e, no final, a gente vai abrir espaço para Amanda responder a pergunta de vocês, verdade, Amanda? Isso. Ó, o pessoal está te mandando um olá, um parabéns, ó. Olá. Zélia Lúcia Vieira, parabéns, é minha Amanda. Prima. Olá. Olha Oi, só. Oi, prima. Joko Arita, boa noite. É, boa minha noite parceira. A todos. Olha aí, olá, Joko. Aqui, Marciele
da Cruz Santana, de Fortaleza. Gente. Olha que legal. Ah, é a professora. Olha só. Esse aqui foi meu aluno do curso de Biofloco, Diego. Diretamente da Colômbia. Oi, olá. Diego. Olha só quem entrou. Luiz Barreto Sá. Barreto, adivinha quem é? É o nosso Lula. Olha! Como você tá? Que bacana! Marcos Navai, olá Marcos, falou, manda top. Mesmo, Marcos. Ele é agrônomo, né? Estudou na Exap também. Ele é empreendedor, ele é empresário, na realidade. Estamos na luta aí, Marcos, também somos empresários por aqui também. Olha, um colega aqui do México, um professor pesquisador, o Dr. Bartolo Concha Frias. Olá, Dr. Bartolo. Um grande abraço aqui, direto de Tabasco. Eu acho que eu vou ter que fechar um pouco a minha janela aqui. Tá, você vai lá. Um segundo, porque eu canso muito. Pode ir lá. Aí, olá, Lula, aqui, nosso Luiz Eduardo Savarreto, nosso grande amigo da Emater, de muito tempo atrás, verdade, Lula? Acho que quase 20 anos também. Você está em Portugal, né? Agora, lá deve ser bastante tarde. Aqui no México, agora, aqui no, onde eu estou, no sul, em Yucatán, sudeste, são 5h37 no Brasil, horário de Brasília, são 2 horas de diferença, né? Aqui estamos 2 horas antes, vocês estão em Brasília, são 2 horas mais. E aqui ainda é dia, ó, luz natural. Muito bem, o Lula tá em Portugal, Amanda, diretamente de Portugal vendo a gente. E lá é meia-noite, ele falou. Olha Meu que bacana. Pé. Voltei. Voltou, aí está, Amanda. Aqui também manda José Luiz Urquieta Cacique, nos manda saludos. Ele é de... A ver se consigo agora, hein, José Luiz? Sempre é difícil para mim, Amanda, falar o nome da cidade de José Luiz, que é um aquaseguidor aqui, nosso, assíduo. Coatzacoalcos. Difícil, né? É difícil. Mas aqui, um abraço grande da minha parte, da Amanda, aqui, nossa convidada de honra do dia de hoje, que vai falar sobre curtimento de pele de peixe, processamento de pele de peixe. Só comentando aqui os nossos aquasseguidores, que são de habla hispana, que hoje a gente vai falar em português, né? A nossa live em português. Vamos falar devagar, né, Amanda, para que eles possam entender sem nenhum problema. Tá. Se vocês têm dificuldade com alguma palavra, perguntem aqui nos comentários e a gente vai tirando a dúvida de vocês sem nenhum problema. Aqui temos Marciele também, que diz: olá, prazer em conhecer seu cliente da Amanda. Olha, teus clientes aqui, ó, Amanda. Muito bem. Que ótimo que vocês estão aqui para escutar um pouquinho da Amanda, da história dela e da empresa dela. José Coronado disse: muitas graças por compartilhar conhecimento. Desde Bucaramanga, Colômbia. Colômbia sempre presente aqui com a gente, sempre. Bacana. Sandra Souza mandou boa noite. Ah, é aluna da Unoeste. Olha que legal. Dei curso para ela. Ó, eu já dei curso de curtimento lá. Eu também. Já faz 1000 anos atrás. Que legal, pessoal da Unoeste, do Paraná. Não, essa é da Estado de São Paulo. Ah, então é outra. Eu falo lá do Paraná. Essa é de Presidente Prudente. O Lula, que não é o Lula presidente, para quem pensa, os nossos aquasseguidores que não são da área aquícola. Esse é o Lula, nosso querido Lula da Emater, sim, do Paraná. Aqui mandou: grandes profissionais, continue assim. Um abraço e um beijo, meu querido. Muito, muito, muito obrigada por todos os seus ensinamentos. É verdade, muita oportunidade. Muito. Sandra disse que é de Presidente Prudente. Muito bem, Sandra. Muito bem. Bom, já temos bastante audiência aqui. Amanda, eu acho que a gente já pode, já pode começar para a gente já tirar a curiosidade dos nossos seguidores sobre o tema, né? De novo, Amanda, muito, muito obrigada por aceitar o convite. Eu que agradeço. Eu fico muito honrada de ter você aqui comigo nessa live. É um tema que eu gosto muito mesmo, muito importante, processamento. Eu acho extremamente importante para o setor aquícola. E falar dele
numa perspectiva já de um negócio, me fascina. Você sabe que é um tema que a gente... faz muito tempo que a gente trabalha com isso, você mais tempo ainda, e o pessoal hoje vai conhecer um pouco da sua trajetória. Então, realmente, eu estou muito feliz, muito contente de ter você aqui com a gente nesse canal de comunicação Aquícola. Nesse canal de comunicação Aquícola. Olha só quem chegou, a nossa mentora. Para tudo, Maria Luísa. Sério? Linda. Olá! Luísa, espera que no final a gente tenha uma surpresinha para você, não sai não. Verdade. Nossa, gente, a nossa mentora. Ela veio! É a nossa mentora, entrou aqui agora. Um beijo, um abraço. Eu amo você, você sabe que você é verdade. A minha mãe. Ela é. Nossa mãe querida. Nossa inspiração, né? Nossa inspiração, sem dúvida alguma. Ela é o começo de tudo. Ela faz parte da nossa história. Faz. Da minha, da sua, do Leandro e tantos outros que fizeram sucesso e fazem hoje, né? É verdade. Amanda, sim. Passo a palavra para você. Uhum. Se apresenta aqui para a nossa audiência e conta um pouquinho da sua trajetória. Como que você certo. Acabou trabalhando, abrindo essa companhia que se chama Couros... A ver que eu faço, se eu pronuncio bem. Rock? Hulk. Hulk? Isso. Couros Hulk. Isso. Como que você chegou a abrir sua companhia e ser a CEO, não, a diretora geral de uma companhia de couro de peixe? Conta um pouquinho para nós a sua trajetória. Então, Adriana, eu nasci, na realidade, eu sou filha e neta de curtidor, né? A minha família é tradicional no ramo de curtimento com vegetal desde 1929. Então, quer dizer que, eu já venho de uma família, eu cresci dentro de um curtume. E ao qual a gente tem até hoje essa empresa em Paraguaçu Paulista, São Paulo, que hoje ele se chama Curtume em Pele, que é meus primos que tocam hoje. Então, hoje a gente está na quarta geração. Eu e meus primos, eu sou a quarta e meus primos a terceira. Então, é só nós, da família Locke, toda essa história que foi feita de mais de 50 anos, né? 1929, né? Que a gente vem trabalhando com couro. E a partir disso, meu pai é um visionário, e ele falou, Amanda, vamos trabalhar com couro de peixe. E aí, na época, eu lembro que eu falei, pai, você tá louco? A gente trabalha com couro de boi. A gente vem de uma família de boi. Falou, não, Amanda, o peixe vai ser o futuro. Lá, ele falou, não, vai ser. E eu sei aonde tem uma pessoa que faz isso, que é boa. Aí ele falou, o nome da Maria Luísa, e aonde eu conheci a Maria Luísa na UEM. E a gente trabalhou lá quase 3 anos. E foi aonde eu aprendi a curtir couro de coelho, de peixe, e aonde eu te conheci, né? Então, assim, foi realmente... Se não fosse a UEM, a gente não teria chegado onde a gente chegou hoje. Né? A gente começou lá, de lá a gente, cada um tomou o seu rumo, né? Vamos dizer assim. Então, por isso que ela é nossa mentora. Estou muito feliz que ela está assistindo. Então, foi assim que eu cheguei a trabalhar com couro de peixe. E depois, em 2008, eu encerrei essa parte de pesquisa, e comecei a dar consultoria. E desde 2008, eu participo de uma cooperativa que a gente até fez esse manual de curtimento. Foi que eu distribuí no Brasil inteiro. Aí, através dessa cooperativa, que depois a gente pode estar mostrando alguma coisa, que eu consegui, até em 2018, ministrar cursos. Aí, com a virada do governo, o setor ficou meio desinteressante para o curso. Eu era consultora do Sebrae e tal, mas eu sempre fazia couro, mas não era o meu foco. Era mais dar curso, palestra, consultoria no Sebrae, consultoria pela essa cooperativa, pelo INCRA. Aí eu viajei todos os estados do Brasil, fiquei bem reconhecida como uma consultora instrutora. Não como uma vendedora de couro. E em 2018, eu me vi, eu tinha que... Bom, agora não vai mais rolar muita consultoria e tal,
a cooperativa perdeu o contrato simples. Falei, vou vender cura, que eu sei fazer. E aí, graças a Deus, por todos esses anos de consultora, eu já era conhecida. E aí, Adriana, foi um ano de marketing no Instagram, e eu consegui, nesse um ano, os meus seguidores, os meus clientes, fiz algumas parcerias que a gente vai estar comentando, e é onde eu estou hoje, e vocês vão conhecer um pouco hoje como que é o mercado, né? Como que a gente está trabalhando hoje com o couro de peixe. Como eu disse, eu não faço só couro da tilápia, vamos dizer assim. Eu trabalho com um monte de peças. Mas o meu forte hoje é a tilápia, mas eu faço pirarucu também. Pirarucu, assim, para mim, eu vejo, que nós vamos falar um pouco de curtimento daqui a pouco, só para adiantar, tem uma coisa de fazer um couro de boi. Para mim foi fácil fazer. Inclusive, eu quero mostrar uma herança que eu herdei do meu avô. Meu avô faleceu ano passado. Isso daqui, gente, para quem nunca viu, é um facão. A Marilisa sabe. É um facão de descarne de boi, tá? Era do meu avô. E esse aqui é para ovino. E para tirar pelo também. Para tirar pelo. É, aí você inverte, é meia lua, né, que a gente fala. Então, eu sei fazer couro artesanalmente. O meu forte é artesanal. O meu curtimento é artesanal. E que legal você ter guardado. Que legal você ter guardado essa herança da sua família. Isso aqui era do meu avô, media a temperatura nos tanques de escola. Porque você sabe que o tanino, ele... Se você não souber trabalhar com ele, você estraga couro, você trinca, principalmente sola, né? Então, a gente mede a temperatura nos tanques. Estou falando de cultivo de boi. É assim que eu vou chegar, né? E, assim, foi uma surpresa. E eu agradeço muito meu pai ter me levado lá na UEM. Porque se não fosse isso, eu não sei o que seria hoje, profissionalmente. Provavelmente nada. Né? Porque assim, meu pai sempre fala para mim, Amanda, você tem que ser não mais uma no mercado, você tem que ser, né? Tem que se focar e ser alguém. Deixar alguma coisa. Né? E ele falou, o seu diferencial vai ser o couro de peixe. Até eu entender isso, demorou. Mas hoje eu vejo que esse estudo que eu tive na UEM, esse engajamento todo, naquela época eu não entendi muito bem, mas hoje eu vejo que foi assim, o que me levou, que me abriu caminhos no Brasil inteiro. Porque a doutora Maria Luz, ela é reconhecida assim, no Brasil inteiro. Então, eu sempre falava a referência da UEM. Não, é Maria Luísa, foi ela, tal, né? Ela me treinou, a gente tem artigos, tal. Isso abriu muitas portas. De eu poder seguir meu caminho como consultora e futura. Que bacana, que lindo, né? Amanda, não pode falar. E conta também um pouquinho que você me comentou do que você está na lista das 50 zootecnistas. Então, menina, foi assim. A zootecnia fez 50 anos no Brasil. E quando fez 50 anos, eu fui convidada pela coordenadora da zootecnia, da UNOeste, e ela falou assim, Amanda, a gente está pensando em fazer uma homenagem para você. Ah, mas por quê, né? Falei para ela. Não, porque o seu trabalho é muito bom. E você, a gente fez uma, como se fala, uma pesquisa. Uma pesquisa. E você está entre as 50 melhores zootecnistas do Brasil. Falei, sério? Assim, é. E é 50 anos da zootecnia e os 50 melhores zootecnistas. Aí perguntaram para mim o que era ser zootecnista. Eu até trabalhava no cultivo da minha família nessa época, né? Aí eu expliquei para mim o que era ser zootecnista, que era trabalhar com todas as cadeias, sempre visando a questão sustentável. E aí eu saí junto com o Dr. Pet, os professores da UEM alguns,
E aquilo para mim foi muito gratificante, porque é um conselho de reconhecer. Você é uma mulher, instrutora, consultora, zootecnista, como uma das melhores do Brasil, é muito bom, né? É muito gratificante. É muito gratificante. Foi assim, assim, isso eu fiquei muito feliz. E não tem preço, né, Adriana? Significa que a gente está conseguindo atingir o objetivo, né? É verdade. Objetivo tanto que a gente teve de ensino, né? E o objetivo nosso de vida, de ensinar pessoas, de divulgar o nosso trabalho, né? E fazer bem feito. É, a gente, quando eu fui ser empreendedora, foi uma coisa de risco, né? Porque ser empreendedora é arriscado, né? É um tiro no escuro. Falei, não, mas eu quero ser empreendedora. E eu fui. E aí, essa cooperativa me proporcionava um laboratório móvel. Me davam uma picape, eu colocava um fulão de curso de 10 quilos em cima da picape, era uma novela, porque os meninos não aguentavam colocar, tá? Aí colocava as tábuas de secagem, os produtos químicos, amarrava tudo, fazia minha malinha, e ó, até 1.500 quilômetros no chão. O mais assim, longe que eu fui no chão foi em Tocantins. Que em 2018 eu ministrei em agosto, até está o vídeo, não sei se você conseguiu descer ou abaixar o vídeo. Não sei se você conseguiu. O vídeo não, só as fotos. As fotos, né? E aí eu ministrei um curso de curtimento de pirarucu. Se quiser, você pode mostrar a foto que eu estou segurando o pirarucu. Uhum. Pessoal ver. Sim, eu vou mostrar daqui a pouquinho para ele. Tá. Então, assim, foi todo esse engajamento. E assim, eu fiquei muito feliz mesmo. E eu tô na época eu estava 23ª. Até fiquei sabendo, porque era assim, ia saindo, eles falaram, a gente vai publicar conforme o, né? O ranking. Aí eu, o ranking. Aí eu fiquei 23ª. Que legal. Aí fiquei muito feliz. Fico muito feliz e te dou os parabéns aqui. Obrigada. É uma homenagem muito bonita, muito gratificante para você. Isso me deu um up na carreira. Claro, como não? Isso levanta aí, os ânimos. Em 2015, eu dei curso assim, eu explodi. Depois disso. Isso é muito bom, que bom. Fico muito feliz por você, muito mesmo. Fui professora do Pronatec também. Primeiro curso do Pronatec do Brasil. Eu concorri com 5 profissionais. E aí eu ganhei a parte de peixe específica. Né? Eles queriam o Ministério da Pesca na época, queria contratar quem trabalhava só com peixe, não com boi. Okay. E os meus concorrentes eram de boi. E tinha gente muito, muito boa lá. E eu consegui ganhar o processo seletivo. Trabalhei 40 dias em Goiás, no governo federal, dando capacitação para o pessoal de Ribeirinha. Foi muito bacana. Foi assim, uma experiência também muito gratificante. Você sabe, você é escritora também, é gratificante você. Quando você chega para dar curso, eu, assim, a experiência que eu tenho como uma consultora, como uma instrutora, é que eles veem você como uma luz, né? Principalmente, assim, muito empreendedor, pessoas que querem abrir algo. Aí chega você, a gente chega porque a gente ama o que a gente faz. A gente já chega com aquele espírito de ama o que a gente faz. E aí o curso vai fluindo, né? As pessoas vão fazendo, e pega o gosto pela coisa. Você sabe melhor que eu, que eu vou fazer bastante curso também. Claro, é muito importante. O ofício do curtimento, ele é um ofício, como você comentou aqui um pouquinho com a gente, ele é bastante artesanal ainda. E ele normalmente é passado como você aprendeu. Da família, né? Das gerações familiares. E nós tivemos a oportunidade de, bom, pelo menos no meu caso, eu tive a oportunidade de aprender na faculdade. Você veio com uma bagagem familiar e logo se especializou na faculdade. Sim. E isso é muito bom. Aqui no México a gente tem também algumas universidades que têm o curso de curtimento já a nível... É, não é como na UEM, que tem o nível do doutorado, mas tem
o nível técnico aqui. E é uma profissão muito importante. Eu considero uma profissão muito importante e, como você comenta, que as pessoas chegam no curso, é muito interessante a gente comentar que a gente trabalha muito com comunidades, né? E dentro dessas comunidades, ensinar um ofício desse, ele abre portas, ele abre esperança, por dizer uma palavra, para muitas pessoas que querem aprender um ofício, né? Então, eu acho extremamente importante o labor, né, o trabalho do profissional que está dedicado, né, ao ensino do curtimento, que no teu caso, e é muito importante. Eu acho extremamente importante porque é uma profissão que vai acabar desaparecendo. Se a gente não tem uma Amanda, uma Maria Luísa, a gente tem que seguir o Adriana, a Sagrário, que é a minha sócia que está nos escutando, a gente tem que seguir ensinando as pessoas esse ofício que é muito importante, né? Sim. E falando dele, a minha primeira pergunta para você, para que a nossa audiência conheça um pouco desse ofício maravilhoso que é o de curtir. Olha, estou esquecendo as palavras portuguesas. Curtidor, curtume, que trabalha com processamento de peles. Comenta com a gente aqui, Amanda, um pouquinho. Só um pouquinho. Fala aqui para a gente quais são as principais etapas do processo de curtimento. Olha, eu até trouxe uma luzinha aqui para os nossos... Perfeito. Super didática, maestra Amanda. É. A gente vai improvisando, né? É o jeito que eu faço, tá? Okay. Então, aqui, não sei se vai dar para ver. A gente vê o contrário, né? Por causa... Não, tá bem. Eu tô vendo bem. Não, tá bem. Dá para ver? Baixa um pouquinho só, enquadra. Assim? Sim. Assim. Aí está. Pode ir falando. Sim, melhor. É. Eita. Tá. Então, a pele... Vou por aqui, que daí eu enxergo melhor. Aqui, depois você vai estar mostrando, porque hoje eu tenho uma parceira forte que chama Flávia, tá? É uma empresária, ela tem uma graxaria e ela fornece as peles, porque você sabe que para curtimento de pele, independente de não interferir na resistência, mas interfere na qualidade que ela pode tirar da máquina. Claro, o processo de obtenção das peles. A gente estudou com a doutora Maria Luísa, a gente até escreveu esse artigo, né? E foi provado que não interfere na resistência, mas no aspecto de qualidade, de, assim, eu vejo mais de a pessoa ver mesmo o couro, né? Porque o interessante do couro, da pele depois se transforma em couro, é a preservação das lamelas. Então tem que ser retirada artesanalmente. A lamela... É bom explicar, porque tem gente aqui de todas as áreas. La lamélula é a figura que fica depois que sai a escama. Aqui. Fala aí, Ibri. Então, a flor ou a lamélula é... Aqui também tem, ó. Mostra aí. É essa figura que fica quando a escama cai. Então, se ela não está bem preservada, bem bonita, não perde o interessante que da pele, né? Então, o que a Amanda comentou de receber uma pele bem conservada é muito importante para a qualidade, né, do couro já no final. Sim, verdade? Sim. Eu escolho elas uma a uma e eu fui sexta-feira atrás das peles. Eu estou trabalhando com pele de acima de um quilo e meio, porque é o que o público quer hoje. Demorou muito para ter uma parceira que quisesse, porque ela, como ela tem a graxaria, para ela, tanto faz. Uhum. Só que ela tem um frigorífico, que ela retira artesanalmente. Então, a pessoa que quer trabalhar com a pele, com a parte de processamento, eu falo que é o coproduto. Eu não falo que é o subproduto. Para mim, é o coproduto do peixe, tá? Então, a gente, o que tem que pensar? Eu penso sempre nos pequenos. Porque os grandes, eles tiram na máquina, eles têm alta produção. Então, isso é uma coisa bem artesanal, o curtimento. Já começa pela retirada da pele. Então, pele natura, artesanal. Caleiro, que é retirada das escamas, tá?
Eu faço artesanal também. Okay. Não coloco no equipamento. Tá? A desengalagem, às vezes eu adianto no equipamento, mas se eu puder deixar artesanalmente também eu deixo. Mas agora, como eu sou muito cliente, eu estou usando bastante equipamento. Ok. Tá? O calheiro, pessoal, aqui a gente retira as escamas. Você quer que explique certinho, né? As fases, tal. Você não. Pode explicando o mais importante de cada uma, tá, para dar tempo. Tá. Aqui a gente já foram meia hora. Então, a desencalar, a gente tira o cal, a purga, a gente prepara para fazer o curtimento. Aí a gente entra no pico, até aqui a pele. Depois o curtimento. O curtimento já é o couro propriamente dito. Isso aí, Maria Luísa, ficou bastante, ficou na mente. Ela batia e falou, não, até aqui é pele, até aqui é couro, você lembra? E aqui eu só faço no vegetal, com tanino. Tá? Depois a gente faz a neutralização. O recurtimento eu acho interessante, que é de onde vai sair o artigo. Tem um artigo para bolsa, tem um artigo para sapato, o recurtimento que você vai trabalhar, as resistências, tudo. Aí tem a parte de engraxe, que também é uma parte que eu acho bem importante, porque você vai conseguir, aí você pode desfugar o couro, no caso de biquíni e tal, existem vários tipos de óleos, e depois a gente tem a parte de acabamento. Eu também faço artesanal. Eu não uso mais nem a pistola. Tá? Eu faço tudo na mão, no pincel. Uso assim, os meus clientes preferem cera de carnaúba. Tá? Então, eu faço uma coisa muito artesanal. É tudo artesanal mesmo. Você sabe, você fez couro também. Faço. Eu sim. E eu peguei isso da minha família com tanino. No Brasil, só eu que trabalho com tanino, assim, praticamente só ficou eu. Né? A gente tinha um outro pessoal que também ainda faz, mas eu faço uma mentalidade, na minha cabeça, eu faço uma soleta de peito. Né? Então, eu peguei aquilo que eu aprendi na minha família e faço. Lembro das etapas que o meu pai fazia com a cola, o meu avô fazia e eu apliquei no peixe. Então, o meu projeto de curtimento, o meu curtume, o investimento é quase zero. Porque eu faço tudo maria no balde, tingimento no balde, tudo no balde. Né? Então dá para você girar. Quando você não tem recurso, você tem que usar o seu conhecimento. Tem. É isso que as pessoas têm que entender. Recurso, às vezes, nem não é tudo. Conhecimento é. Né? Porque você tem o seu conhecimento, você tem X de dinheiro, você consegue fazer as coisas. Ó, você tem uma ideia? Esse aqui foi feito só no balde. Tá bem bonito. Ela fica um pouco diferenciada, assim, ela não fica igual essa que foi feita no fulão. Mas dá para fazer, não tem desculpa. Essa daqui, deixa eu ver aqui, foi feita no tanquinho de lavar roupa. E também a gente consegue trabalhar. E eu tenho aqui para mostrar também o pirarucu, os pedaços, né? Deixa eu ver. Pirarucu. Feito no vegetal. Eu tinha ele enorme, que o cliente veio buscar, né? Só que, infelizmente, olha só, Adri. Rasga. Não, eles não sabem retirar. Então, a maioria das peles vem assim. Aí eu aplico a cera de carnaúba. Também tá... Eu peguei os detalhes, né? E esse aqui é só contamino. Contamino. É super grossa a pele, né? É, boi. Mesma coisa com o boi. É bastante grossa. É curtir boi. Pirarucu é fazer boi. Mesma coisa, parece que eu tô no curtão de boi. Hein, Amanda? Eu acho que seria legal falar aqui pro pessoal a diferença entre um curtimento tradicional, mesmo com o peixe, e o curtimento mais ecológico. Você comenta com a nossa audiência a diferença dos dois? Sim, é assim, a gente sabe que o segmento que a gente trabalha, ele é um segmento, assim, como falar, que é um nicho diferente. E o nosso diferencial, tanto o seu quanto o meu, é o curtimento.
o curtimento vegetal. O que seria esse curtimento vegetal? É a aplicação da extração do tanino da caça negra. No caso, eu uso a caça negra. Eu tenho parceria com a empresa Tanac. A gente também, quando estava na UEM, teve parceria, a gente fez bastante teste com eles, e sempre são bem receptivos, né? E a minha família trabalha desde 1900 de alguma coisa com a Tanac. Então, a gente trabalha com esses caninhos vegetais que não agridem a natureza. E a gente utiliza tanto os sintéticos, os tentaninos sintéticos, né? E os das cascas mesmo. Esses das cascas, eles diferem de cores. Já desenvolveram os coloridos, para você não precisar colocar a pigmentação. Porque tem um pessoal, agora, que até eu vou desenvolver uma linha sustentável, sem corante, mas com os tingimentos dos próprios taninos. Então, a Tanac tem uma linha completa que dá para fazer umas 10 cores, mudando os tons. Isso é muito interessante. Você que também faz curtimento. Eu tenho uma gripe, que eu não posso falar o nome ainda. Eu não posso, porque senão daí elas vão ficar bravas comigo. E muito importante no Brasil. Me pediu isso. Não querem usar corante. Não querem. Eles querem uma linha sustentável. Porque você sabe que tem o veganismo que às vezes critica um pouco, né? E não vai comprar dessas grifes importantes. Então agora eles não querem colocar os corantes e eles conseguem colocar o couro da tilápia, o couro do pirarucu. E o curtimento tradicional que a gente fala é com plomo, tá? Com sulfato de alumínio, dá para fazer também. E com pedra úmida, a gente faz, né? O meio curtume, vamos dizer assim. Esses, assim, eu só trabalhei na época com a Maria Luísa, depois eu não trabalhei mais. Só trabalhei na época da universidade, fazia testes, né? Você lembra que a gente fazia os artigos diferenciando? O curtimento ecológico do tradicional. Isso, você tem um artigo sobre isso, parece, se eu não me engano, né? Falando sobre a diferenciação e tal. A gente sabe que o tanino, ele é menos resistente que o cromo. A gente sabe disso, a gente estudou sobre isso. Só que ele é, vamos dizer assim, ecologicamente correto. Não que o cromo vá desaparecer, ele não vai desaparecer. Só que quem tem curtume de cromo, preserva, não abre mais. Quem tem curtume vegetal, mesmo vegetal, se não andar na linha, também fecha. Eu sei porque a minha família lá passou um perrengue uma época, porque eles estavam em cima. E olha que lá é vegetal. A parte do licenciamento, quando fala de boi, não, peixe é outra história. É outra história, né? Então, essa é a diferenciação do tipo de curtimento. Eu, particularmente, a gente sabe que essa... E a tendência é voltar mesmo para o curtimento ecológico, né? Curtimento com vegetal. Desde a década de 70 já começou a voltar, né? E agora é mais forte que nunca. Então, até que eu tenho parceria com a Matéria Lab, tá? É uma empresa de consultoria no Brasil, que a CEO é a Carol Piscine, que ela é considerada a musa da sustentabilidade no Brasil. E eles me procuraram devido ao que eu fazia com o tanino. Então, isso eu já ganhei um ponto a mais. E aí, como eles fazem consultoria para as marcas, para a indústria, para a arquitetura, para vários pessoal do segmento, eles apresentaram a minha matéria-prima. Aí, amiga, abriu o leque, vieram tudo. E assim, eles que me procuraram, e isso eu fiquei muito feliz. Significa que todos os anos que eu fiquei de consultoria, serviu, porque me procuraram na internet. Foi assim que me acharam. Eu tenho muita palestra publicada, tem artigo, tem entrevista de TV. E aí vieram para mim, aí falaram, a gente quer as motos, e assim foi. E veio na hora certa, porque quando eu montei a empresa, eles apareceram.
Então foi muito assim, é coisa mesmo assim que não dá para explicar. É Deus. Que bom, fico muito feliz. É. Hoje sim, eu atendo muita. A gente vai falar do mercado, né? Daqui a pouco. Eu vou falar sobre essa questão. Sim, o curtimento vegetal realmente ele chegou e ficou, e tem que ser assim, né? Tanto para quem trabalha, para quem depois adquire os produtos, é importante, né, a gente cuidar do nosso ambiente, pensando no coletivo, é muito importante, né? Sim. E aqui também a gente usa o curtimento vegetal, só que a gente, é outro provedor, é fornecedor. Aqui no México a gente tem uma área fortíssima de couro, que é no norte, em León, Guanajuato. Uhum. E lá é uma indústria muito grande. Tem muitas grifes que trabalham com couro. Também tem couro de peixe. Tem uma indústria bastante consolidada aqui também. Então, é muito interessante. Mesmo assim, cada vez que a gente vai a algum lugar, as pessoas elas ficam super encantadas. É? Que, ai, não acredito, não é peixe... É, não pode ser, sempre tem aquele fator, uhum, fator surpresa que as pessoas, uhum, ainda têm quando elas se deparam com uma pele, com couro, né? Então, é muito gratificante, né, Amanda, ver que as, sim, pessoas eles, admiram a primeira coisa que trabalho. Ele faz. Cheirar. Cheira. Eu lembro a Maria Luísa fazendo isso, ela explicava pra gente o que aconteceu isso. Sempre aconteceu isso. Assim? Cheira, acha que é cobra. Primeiro eles acham que é cobra. Acha que é serpente. Ah, não pode ser. Né? Aí eles começam e tal. Começa. E apesar de ser vegetal, você pode ver que ela é bem macia. Super macia. Ó, eu consegui desenvolver. Entendeu? Exatamente. Porque assim, o couro de peixe, quanto menos você mexer nele, é melhor. Eu não concordo. Eu tenho uma divergência... Com quem coloca muita máquina, entendeu? Mas, enfim, cada um tem sua técnica, né? Exatamente. Eu não gosto. Eu, particularmente, consigo esse material mole. Parece que é com cromo, ó. Super bem curtido, ficou muito lindo. Né? É. E você sabe que os couros mais grossos são mais difíceis de atravessar, né? É bastante difícil, realmente. Para que a pele absorva tanto material, não. Sim. É... Algum e eu só tamanho. Trabalho com. Eu só estou trabalhando agora com esse tamanho. Tá muito bom o tamanho. Aqui o meu curtimento. Pequenas. Ele demora de 15 a 20 dias. 15 a 20 cada dias? Cada lote. Bastante. Porque eu faço artesanal. Que bacana, mano. É. Uma pergunta agora mais voltada à parte do negócio, né? Certo. Como que está o mercado das peles no Brasil? Você falou de algumas parcerias. Você tem parcerias com fornecedores da matéria-prima, né? No caso, você falou certo. De alguns. E você tem parceria também com estilistas? Sim. E você produz só o couro ou você já tem o produto final? Comenta aqui com a nossa audiência um pouco do mercado do couro. Certo. Então, o mercado, o meu foco é vender ela em peças, unidades. Ok. Aí, dependendo do tamanho, é um valor. Hoje, um couro desse aqui, eu vendo a R$7,00. No Brasil. Isso a nível de Brasil. Tá? Uma tilápia de 1 quilo, quase 1,5 quilos. Essas aqui, eu vendo a R$5,00. Sem acabamento. Colocou um acabamento, é R$6,00, R$7,00. Essa daqui também, R$7,00 sem acabamento. Colocou uma cera, tal, até R$10,00. Quanto maior é o preço. Eu faço uma seleção no Curtume, né? Não todos são do mesmo tamanho, porque tem mercado para todos. Então, eu tenho 3 tamanhos. E eu tenho esse tamanho aqui também. Que esse tamanho aqui, você pode ver que a gente tem 3 tamanhos. Né? Esse daqui eu vendo a R$5,00. Linda cor, gostei. Então, menina, essa cor é maravilhosa. Esse é o mercado interno. Aí, do mercado interno, tem parceria com Água Pele, que é uma empresa também com Curtume. Só que eles fazem bastante mantas, e é onde eu não faço manta. E hoje, a gente, o metro quadrado da pele, né, que a gente fala,
vai em média, dependendo do desenho, a gente tem vários desenhos, é de R$ 1.500 o metro quadrado. É. Vai assim, basicamente, umas 200 unidades. Se for essas grandes aqui, vai menos, bem menos. Né? Porque daí ela tem um modelo de utilizar, não sei se você faz aí, inteira. Isso aqui vai menos de 100 pés por metro. Então, e esse pessoal, esse público aqui, é o público de bolsa e cabedal. Eu atendo muito cabedal. Né? Eu tenho... Cabedal? É, sapato. Ah, ok. Eu posso falar o nome das grifes? Claro. Claro. Pode? É a Mafalda, tá? É um pessoal muito famoso no Brasil, que faz sapato feito à mão. Ela é minha cliente, é de cabedal. Eu tenho a Celeste Reitman, que ela é uma estilista, que a gente até quer que você mostre depois a bolsa, que ganhou no Amazon Fashion Week. Ela ganhou um selo do São Paulo Fashion Week, mas foi feito na Amazônia. E toda a coleção dela, ela comprou meus couros. E isso foi um boom depois que a Celeste entrou na minha vida. Porque ela é uma estilista famosa que usou todos os meus couros de tilápia na coleção. E ela usa essa bolsa aí, ela é feita com coador de café. Essa que eu coloquei laranja, que vai mostrar daqui a pouco. Então, o que ela fez? Ela pintou a mão, inspirada nos azulejos portugueses. Ah, eles gravaram. E o couro da tilápia, você sabe que tem, as anelas têm que estar perfeitas. É isso que eu brinco. Sou muito chata. Sou meio perfeccionista. Sabe? Se a lamela não estiver perfeita, eu não mando, eu engulo prejuízo. Eu sou bem chata. Isso daí, parece que não, Adriana, mas foi o que estourou o meu negócio. O cliente realmente compra aquilo que ele espera chegar. Eu até a minha parceira, que eu já falo que é até parceira, a minha cliente querida Sônia, não sei se ela está assistindo, se ela vai assistir, ela fez uma tabelinha de couro para mim. E está tão corrida, ela mandou ontem. Ela tem uma grife que faz carteiras, faz pulseiras, tá? Chama a Tama Fish Leather. Eu tenho também a Bote Calçados. Ai, olha, eu tenho muita gente assim que... Eu tenho parceria com a Gabi Fonseca, que é uma estilista, deu um curso na Eduque, e me colocou como parceira, ela é de Pernambuco, super reconhecida no Brasil também. Então, eu tive muitos clientes que assistem o curso na Eduque e vêm comprar meus couros, né? Fora isso também, deixa eu ver, de estilistas. Eu tenho a Sony Estilista, que fez o vestido de noiva. Que eu vou mostrar daqui a pouco, o vestido de noiva. Pouco, e foi, depois eu vou contar rapidinho essa história, no show, tá? Agora eu falo um pouco do mercado internacional. Eu já vendi e vendo hoje, vendo para o Canadá. Agora as barreiras estão um pouco fechadas. Mas, Adriana, janeiro e fevereiro, eu rachei de ganhar dinheiro para fora. Os caras parece que estavam adivinhando que a pandemia ia fechar as barreiras. E aí eu vendo tudo em dólar. Melhor. Entendeu? É 4 dólares, 2 dólares e meio, cada uma. Entendeu? É super bem, um mercado muito interessante o canadense. 4 dólares. Uma dessas. Não, mas eu vendo para outros países, vou falar todos. Eu já vendi. 4 dólares, 2,5. Sem acabar. É. Então, assim, para mim, claro que compensa vender para fora. Mas, assim, eles compram 200, o máximo que eu vendi até hoje, 200 unidades. Mas 200 unidades a 4 dólares, compensa, né? Como? Né? Claro. O dólar naquela época estava lá nas alturas, agora não está tanto, mas estava explodindo, né? E, nossa, eu trabalhava de manhã, tarde, à noite, rodava esse costume meu, vendi para Islândia, entrou na Islândia, demorou, mas entrou. Canadá, Rússia, vai para Portugal agora, essas carteiras aqui que a Sandra fez, vai para Portugal, tá? Depois eu vou... Gente, eu não faço nada, tá, gente? Isso daqui
Você faz o couro, né? É, meu corte é o couro. Mas eu tenho uma parceira que faz e ela vai mandar para Portugal. E para qual país mais eu vendo? Para o Reino Unido. Estados Unidos compra muito, Califórnia, tá? Então eu já tenho um público bem grande, assim, vamos dizer, para fora. Mercado, e eles compram, e eu tenho clientes que não podem comprar agora, que não está indo. Hoje mesmo eu falei, olha, eu pesquisei, não é porque você pesquisa, e está fechada a barreira. Então, eu tenho dois clientes na fila de espera para o exterior. Eu tenho uma revenda. Esse cliente meu é uma revenda. Ele montou uma revenda dos meus foros lá no país dele. Muito bom. Isso, as parcerias são muito importantes para um negócio. Muito. Porque... E assim, e o que eu gosto do pessoal do exterior é que eles dão muito. Você sabe, você mora no exterior. O pessoal do Brasil está despertando. Né? Eu vejo que eles soltam um pouco de preconceito com a tilápia, sabe? Me procuram muito com o pirarucu. Mas eu falo, gente, pirarucu é burocrático. Eu faço, mas prestação de serviço, eu não vendo. Né? Meu forte é a tilápia, porque a tilápia ela é tocada em real, ela... o Ibama não fica em cima, é tudo legalizado, o meu costume é legalizado. Né, eu registrei no Conselho da Regional de Medicina Veterinária, com preparação de soro. Então, eu, o primeiro curso no Brasil legalizado, no Conselho é o meu. Né, então, assim, a gente como trabalha tudo na legalidade. A alvará de prefeitura. Então, aqui é tudo as luzes, as claras. Isso é muito entendeu? Bom. Sempre, porque eles pedem nota fiscal, eles querem tudo. Claro. Isso não pode. Quando você vai fazer um empreendimento, você já não pode começar errado. Não, e vai dar errado. Exatamente. Né? Aí você começa a se tornar uma pessoa muito pública. Porque querendo ou não, eu e você, a gente é uma pessoa pública. Né? Porque a gente é comerciante, você é comerciante, você é professora. E as pessoas se interessam para saber como que é feito isso. Igual, esse pessoal da matéria lab, as grifes compram, mas querem saber de onde que vem essa tilápia. Como que foi tirada? Como que ela foi criada? Até como foi criada? É como que era o tratamento? Como a que ela faz? A cadeia produtiva dela completa. Hoje em dia as pessoas estão mais exigentes. Os estilistas, eles querem saber de onde provém a sua matéria-prima, porque é um tema também de cuidado com o cliente final. É importante saber de onde que veio toda a matéria-prima. Eu também... sou bastante exigente enquanto a consumo e eu busco consumir produtos também que sejam sustentáveis, certo. E também comprar de mulheres empreendedoras. Eu também tenho esse tema como algo muito particular e é importante, né, Amanda? Porque não é fácil ser empresária e menos ainda para nós, mulheres empresárias, trabalhar com couro de peixe não é um tema assim tão comum, olha, né? Olha, Adri, eu costumo falar que é a carniça que dá dinheiro, né? Porque, gente, falar para você que não cheira é mentira. Não vai cheirar depois que ela virar couro, mas até ela virar couro, vai cheirar. Você vai ter que ir lá, você vai mostrar a foto aí, você vai ter que ir lá mexer na carniça. Mas é uma carniça que dá dinheiro, menina. É uma carniça que dá prazer. Essa carniça fez eu ser reconhecida no Brasil. Então, o meu lema da minha família é a carniça que dá dinheiro. Meu primo, que é o dono do curso, hoje fala, manda, diga não, nós estamos fedendo aqui, nós vamos ali no mercado, nós vamos para qualquer lugar, mas o carniça que dá dinheiro, hein? É verdade. Do lixo ao luxo. É. Né? Do lixo ao luxo. Dá dinheiro, viu, Adriana? Porque, assim, eu sempre falo. Sem contar que é sustentável, é social, tá? O que a gente faz é altamente social, né? Eu fico muito feliz de saber que você também trabalha com couro. Porque a gente se conheceu lá na UEM, né? Eu fiquei surpresa, eu quero que você mostre as coisas aí pra gente. Sim, que legal saber do mercado brasileiro. O mercado aqui também é um mercado um pouco ainda incipiente, quando a gente vai a feiras, que vem também muito estrangeiro, é onde se vende melhor.
Porque realmente o latino, para falar, não é só o brasileiro, que o mexicano também. O latino em geral, a gente não tem esse apreço, né, pelo o artesanato ainda. A gente tem aí na esquina, então a gente não valoriza tanto. Só que os norte-americanos, europeus, canadenses, norte-americano, Estados Unidos e Canadá, eles valorizam muito o que é o artesanato. Então, eu acho que é um pouco cultural também, né? Uhum. E que nós, infelizmente, não todas as pessoas, porque eu valorizo muito o trabalho artesanal, mas a maioria da população não tem esse valor, infelizmente, né? Mas está mudando, como você começou. Eu acredito, André, que depois dessa pandemia as pessoas vão ter outra visão. Exatamente. Né? Não, vai mudar muita coisa. A gente estava conversando sobre isso ontem, não vai ser mais como era. O consumo vai mudar. Vai. A pessoa, para comprar, ela vai querer saber tudo. Deu uma consciência na gente, né? A gente parou para pensar um pouco, né? A gente deu uma respirada forçada. Ninguém. Eu, nesse ano, sabe o que eu ia fazer? Eu ia fazer com o pessoal Tocantins um curtum de pirarucu. Mandei o projeto, estava aprovado, ia me mudar para lá. Eu ia imaginar que havia uma pandemia? Ninguém imaginou nada. Eu não ia imaginar. Eu, na minha cabeça, eu estava lá no Tocantins. Um pessoal forte. Um grupo Mas você forte. Se reinventou e agora está bombando nas redes sociais também, né? Aí eu falei, não. Porque eu também faço projeto, né? A gente fez projeto já para o governo, foi aprovado. Então, assim, a gente aprendeu isso na mãe aí, né? A gente aprendeu a escrever, né? A coisa que a Maria Luísa ensinou foi escrever. Verdade. A gente aprendeu isso com ela. Oi? Daqui a pouco eu vou abrir já para a pergunta do público, que já passou uma hora, passou voando. 57 minutos. Pessoal, vou mostrar para vocês algumas imagens que a Amanda me mandou. Mostra do peixe para mostrar que você vai ter que fazer corte. Sim, deixa eu só abrir a parte. Gente, eu sou forte dos dois jeitos, tá? Sou gordinha e sou forte também no físico, na força. Amanda tem muita força. Eu vou mostrar aqui a prova. Por favor. Deixa eu mostrar para vocês aqui umas imagens. Eu quero mostrar o vestido de noiva. Conta a história do vestido de noiva, Amanda. Então, quando você mostra, eu vou falar. É o seguinte, ano passado eu moro em Andradina hoje, tá? Eu moro em Andradina e a gente tem o Acushow em Santa Fé do Sul, em Santa Fé. Agora esse ano é em Rio Preto. Mas ano passado era em Santa Fé. E eu conheço um empresário de Palma Forte, o André Camargo. Vou mandar um abraço para ele, ele é muito meu parceiro, comprou muitas coisas. Ele tem um restaurante sustentável, chama Pé de Peixe, e ele comprou 100 jogos americanos, todos com meus couros, ele fez. Então é um restaurante super bacana. E ele é sempre meu parceiro, eu falei, André, eu tenho uma ideia para o Alpicô, mas eu não tenho dinheiro, né? Eu estou atrás de parceria. Ele falou, Amanda, o stand é R$4.000. Eu falei, não tenho. Quando foi isso? Já faz tempo? Foi ano passado, em maio do ano passado. Essa daí é a minha parceira que fornece as peles hoje, que a gente fez um contrato de exclusividade. Tá? E aí eu tô com um projeto com ela. Isso aí é no costume da minha família. Só um segundo. Aqui no costume da tua família. E aqui é com a sua parceira que te fornece as peles. Pode ver que aqui atrás é a carnaça, tudo, né? E ela me surpreendeu porque ela tá me entregando a carniça. Ela que toca essa. Ela é a esposa dela. Outra mulher empreendedora. Outra. E ela falou assim, Amanda, só falta o curtume. Eu quero que você venha fazer couro comigo ano que vem. Ela falou, tamo aí, né? Consultoria, estrutura comigo mesmo. Aqui é da tua família. Sim, é o costume da minha família, inclusive a foto está lá no CRMV. Olha só. Isso aqui. É o pirarucu, né? Gente, olha o tamanho, gente. Estou partindo de um curso que eu fiquei 15 dias numa fazenda, tá? E eu levei todo o laboratório móvel. Lá no meu Instagram tem um vídeo. Quantos quilos tem esse peixe? 70, é o máximo. Uau! Tem um pouquinho de força. Aqui foi no Acushow. Olha o vestido de noiva. Então, esse aqui é o assistente da Peixe BR.
Esse é o atual secretário da Cultura no Brasil, né? A Marilda, o pessoal da Quixol, até a revista Se Acude. E apareci lá. Eu falei, André, me ajuda? Ele falou, ó, oh, pra já, com metade do estante para você. Que bom, falei, André. Agora. Que é, o André Camargo, toma forte. Falei, agora, este ministro, meu Deus do céu, quando eu vou acabar fazendo um vestido desse? Falta 15 dias para o evento, eu inventei isso, é maio, nem para as noivas. Fui na internet, procurei, falei, Sônia Estilista, escola de moda, falei, é essa. Falei, olha, meu nome é Amanda Ock, tal, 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 não tenho dinheiro, tal, tenho um sonho de fazer isso, lá, lá, lá. Lá já, né? O não, eu já tenho. No outro dia, lá, eu aceito, pode vir. 15 dias para o evento. E cadê a modelo? Eu não tinha dinheiro para pagar uma modelo. Porque, né? Estilista que é uma modelo, né? Eu vou pegar uma pessoa comum. Né? Peguei uma pessoa que já teve filho e tal, é nova, super descolada, para ir nesse evento, falei, vamos. Foi em Birigui, a escola de moda dela. Fomos tudo, eu fiz os couros, eu pintei de branco, acho que está ali depois, eu posso mostrar, mas ainda vai dar para ver na foto do vestido. Pintei, levei, ela fez um vestido maravilhoso. Esse daí é a Matéria Lab, né? Que se você procurar, vai estar lá minha filha. Eles catalogaram no site dele. Tá? E daí, voltando lá, esse daí é a bolsa, a gente ganhou o prêmio, que a Celeste ganhou, são os meus coros. E aqui é coador de café, pintado à mão, a um ser de São Paulo Fashion Week, mas da Amazônia. Eu quero, tem outra, estou buscando a outra do, só um pouquinho, estou buscando o outro do vestido de noiva que você me mandou. Sim. Ah, aquela lá é da Wayne. Isso dá. Da... Só um pouquinho, deixa eu buscar só o vestido para você seguir. Certo. Aqui. Essa. Então, aqui é o ex-ministro, né, o Gregolin, que ele teve lá no evento, o André Camargo, a Kelly e eu. Então, a Kelly, muito descolada, fomos sem nada. A gente escolheu o terceiro dia do evento, que era sobre o pessoal tinha a prova de filetagem e de culinária. E é um evento de empresarial, assim, muito bacana, muito importante para o setor da América Latina. É um evento privado para os empresários, não é nada ligado ao governo. Tem gente do mundo inteiro expor, né, os estandes. E eu apareci lá, cheguei no último dia, e no último dia, falei, André, cheguei, então. Vim com uma mala, falei, Kelly, agora é com você. Aí eu fiquei no estande, arrumei as coisinhas, tal, discreta, né? Aí lá vem a Kelly. Imagina, um evento lotado de homem, de tudo, aqueles estandes, as maquinárias para a cultura, os empresários famosos do Brasil, tudo ali, aparece uma noiva. O pessoal parou a feira. Só falou, não. Aí o pessoal falou, moça, você vai pedir alguém em casamento? Achava que a TV ia lá gravar, pedir em casamento, não, entendeu? Ela falou, não, vou pedir couro de peixe. Menina, foi um sucesso. Que legal. O pessoal do estande, assim, mas parou a feira, foi tudo onde ela estava. Aí ela passeou, a gente, as TVs que cobriu o evento filmou, TV Fique, TV Globo. Foi muito bacana, foi uma experiência assim, muito emocionante mesmo para a minha carreira. Nesse ano a gente ia fazer um desfile, só que teve a pandemia, então a gente não conseguiu fazer, mas dia 19 desse mês eu vou fazer uma live top show na rede. Eles me convidaram ontem, até eu comentei com você. Porque eles não querem perder esse contato comigo, por causa do meu trabalho, eles acham muito importante para a piscicultura hoje no Brasil. Aí eu fiquei só felicitado, né? Porque não tanto era eu aparecer, entendeu? Eu queria mostrar para os empresários, gente, dá para fazer, não é só óleo, não é só farinha, não é só cola, entendeu? Aí o pessoal parou, porque ela fez com pernas, com escama, e com o couro da tilápia. Muito, muito uma interessante. Da piracema, da muca, tal. Muito, muito legal. Gostei, muito inovador. Olha só que bonita aqui. Assim você vende, né? Em quantas peças você vende, mínimo? Que eles pedem. A gente quer dois de cada cor. E como é tudo artesanal, então para mim eu consigo. Eu consigo
vou juntando e vou fazer. Não tem quantidade mínima. Não, mas os pacotinhos eu procuro fazer de 10 em 10. Ok. E melhor para enviar. Perfeito. Aqui ela está semi-acabada, né? Ok, deixa eu voltar. Aqui está semi-acabado. É, aqui é um preço. Aí se você colocar a cera, o metalizado, aí já muda o valor. Ok. Deixa eu buscar. Ah, ali... Perdão, volta? Volta lá, pedindo. Aqui? Não, volta. Volta. Esse aqui é o Darcy, não sei se você conheceu ele. Sim, da Wayne. É, o Darcy. Também. Esse aqui é um... Foi lá no Pará. Foi eu, ele e o Thiago. E o João fazer um... É, essa semana aí. Na época era o Elton Carvalho, o ministro da Pesca. Viajei muito com ele. E eu sempre ia para fechar as palestras. Isso aqui foi na UNOeste, o curso. Aqui é a coordenadora da UNOeste, Ana Cláudia. E aqui, no curso? Aqui foi no Culula, lá na Expo Londrina. Londrina, a cidade mais linda do Brasil. Essa será, né? E eu tenho esse vídeo, viu, na internet, que fizeram uma reportagem bem grande. Foi na Expo Londrina. Foi o último evento que o Lula fez antes de aposentar. Aqui também... Aqui foi um curso que a gente ministrou, que é um projeto do governo. Na época, eu dava consultoria pela cooperativa. Aqui foi aquela... É feira bem famosa que as meninas de Jabuticabal fizeram. Não sei se você sabe que tem uma feira bem famosa em Jabuticabal, na Calnesp. Não sei se você sabe. Não, tem um pessoal lá. É, eu fui nessa feira também. Aqui na UNOeste. Esse é do Lula, se procurar lá vai ter. Aqui, o pessoal aqui os meninos trabalhando. De Tocantins, todos empresários. Tá? Aqui na época da UEM, olha como a gente era nova. Faz tempo. Faz uns 20 anos já. Aqui, olha aqui, que bacana. Esse é meu banner, né? O banner, que lindo. Do ano passado, que eu fiz. Ah, esse é o pirarucu que eu fiz lá com o curso dos meninos. Ficou bem macio. Esse foi a prestação de serviço também que eu fiz. Esses pirarucus são os 100 quilos. Eu tenho aquela foto, você vai mostrar, né, o segurando. Eu mandei para você. Ele curtido. Isso daqui é no tanquinho, pelo Sebrae, que foi o último curso que eu ministrei, em 2018. Tanque de lavar roupa, eu também, sagrário, fizemos muito. Não sei, às vezes você consegue achar aquela lá. Que eu... Não, que eu estou segurando o couro pronto. Ui, essa não acho que não chegou. Não passou. Será? Não, poxa. Aqui já acabou. Deixa eu voltar só um segundo. Eu tô segurando ele pronto. Não baixei, não. É, esse couro. 100 quilos. O couro é desse tamanho que eu fiz. Mas tá lá no meu Face. No meu Face não, no meu Instagram. Qualquer coisa a gente coloca aqui a sua página, porque não chegou essa foto. Menina, deixa mas dá um deixa eu mostrar um pouquinho aqui do... Bom, pessoal, não sei se vocês sabem, mas eu também, como Amanda, e a minha sócia que está aqui também nos escutando, a Sagrário Padilha Soares, somos empresárias da área de aquacultura, mas também temos outra empresa chamada Corium Fish, Teles Exóticas del Sureste, aqui no México, aqui em Mérida. Então, nós produzimos também... com curtimento ecológico e fazemos várias peças. Essa faz a minha super estilista, minha mãe. Minha mãe também nos ajuda. Legal. Ela faz os estojinhos, desenho da Maria Luísa. Maria Luísa ensinou para ela. Essa é a nossa marca, Corium, que é um peixinho, formato de peixe. E a gente tem vários produtos, né? Ó, a gente tem brilho, acessórios... Trabalhamos com acessórios. Olha só, Amanda, você vai gostar. Nossa, que linda! Maravilhosa. Vários tipos de sapatos. Olha aqui, super cômodo. Olha! Esse. Super verão. Bonito, hein? Verde e amarelo, ó. Eita, brasileira! E temos várias coisas. Temos página aqui, as nossas mantinhas.
que a gente faz. Sim. Eu tenho umas mantas também. Algumas coisas, né? Temos vários produtos. Ai, que linda, tá bem bonita. Vou mostrar do Brasil, por favor. Essa tá linda, gostei. Brasil, Brasil, Brasil. Então a gente tem aqui alguns produtos também pro pessoal. A Maria Luísa nos inculcou muito, né? O tema de, ó, que bonito esse para homem. Fica bem lindo. É um colar. A Maria Luísa, além de ensinar o curtimento, ela também ensinou que a gente podia ser o que a gente quisesse ser. E hoje o resultado, duas empresárias aí trabalhando e dando seguimento ao legado dela. Sim. Né? Porque a Maria Luísa deixou todo um legado sobre o curtimento. Ela tem mais de 30 anos trabalhando com isso e passou aí no laboratório dela muitas, muitas pessoas e nós fomos aí algumas das pessoas que passaram e eu tenho muito, eu agradeço muito a todo o conhecimento que ela me proporcionou, não só no curtimento, que eu também trabalhei com defumação. Sim. E outros temas também. Minha tese não foi com curtimento, ela foi com defumação. Eu gosto muito dessa parte também, com camarão, defumação de camarão. E, na verdade, ela está aqui escutando a gente. Eu agradeço. Ai, que legal, ela muito, ficou. Maria Luísa, a você por todos os ensinamentos. E eu te amo assim como se fosse a minha segunda mãe. Eu também. Muito obrigada. Muito obrigada, gratidão. Eu também tenho muita gratidão por tudo que ela me ensinou, né? E, assim, foi muito bacana você saber que a sua orientadora está te ouvindo, né? E te admira, né? Que esse dia a gente ministrou uma palestra, né, Adri? Eu e você, ela chamou para ministrar uma palestra, né? Por causa da pós-graduação. E aquilo, para mim, foi muito gratificante saber que, realmente, no ranking de todos os alunos dela, a gente está, né? A gente está. Então, a gente está. E foi muito emocionante, sempre emocionante, né? Falar sobre nossa trajetória. É inesquecível, você sempre vai lembrar quem te ensinou. É verdade. Eu também queria agradecer a minha sócia que está nos escutando agora, a Sagrário, porque sem ela também esse projeto nunca ia sair do papel. Ela que falou, Adriana, vamos fazer. Porque eu comentei com ela do projeto que eu fazia com a Maria Luísa. E graças a Sagrário, esse projeto existe. Que também é uma peça fundamental. Ela está nos escutando aqui. Sócia, Sagrário, amo você também. E ganhamos prêmios aqui no México. Eita! Vários prêmios a nível nacional com essa empresa. Chama Aquarium Fish. Para fazer o meu jabá também. Aí meu jabá tranquilo. Com a empresa. Como que vocês falam castelhano? Hã? Como que vocês falam castelhano? Tranquilo? Tranquilo. É. Sim, e na verdade eu agradeço muito a Maria Luísa. A Maria Luísa e a Sagrário foram meus pilares para essa empresa, na verdade. A inspiração dessa empresa, o porquê existe, né? Uhum. Mulheres, nós somos mulheres que trabalhamos com isso é uma arte. Eu considero isso uma arte, é um ofício que é uma arte. E quantas outras mulheres a gente já não ajudou nos nossos cursos, palestras, conferências? Muitas, muitas. Isso muitos, é muito gratificante. Eu acho que não tem dinheiro que pague esse sentimento de ajudar uma pessoa a ter um ofício e transformar em algo que você usa no dia a dia, que vai durar muito tempo. Gente, porque o couro, ele dura muito tempo. E lembrando, né, Amanda, que o couro do peixe é um couro que ele não se usa. Ele acaba sendo retirado e jogado na costa, acaba contaminando, ou perto das fazendas. Na verdade, o que a gente faz é um serviço de recoleção de um produto que era lixo, literalmente. E transformamos em algo que vai durar muito, muito tempo com uma técnica amigável com o ambiente, eco-friendly, e isso vai ser usado por gerações. Sim. Eu tenho peças da época que estava na Uenha, 20 anos atrás. É. Então, imagina, 20 anos. Então, são peças que vão durar muito tempo. Isso é muito importante. Hoje que a gente fala tanto, né, Amanda, de economia circular, de reaproveitamento, mais que nunca, como você falou, o consumo, ele vai mudar. E a gente deve se adequar a um consumo consciente.
através de técnicas amigáveis, como a que você usa aí no Brasil, a gente aqui. E o consumidor que está escutando a gente aqui deve começar a repensar os seus hábitos. Às vezes, comprar uma peça um pouquinho mais cara compensa, porque você vai usar ela toda a sua vida e você vai herdar seus filhos, herdar suas gerações. E tem roupa que você compra por um preço barato e não dura nada, um sapato que não dura nada. E vai comprando, e todo esse lixo, toda essa acumulação não faz bem para o nosso ambiente. E muita gente critica o processo. Amanda já explicou hoje, o processo mudou, a gente foi adaptado, estamos em outro momento do curtimento. Tudo que se usou no passado foi substituído. Você falou, com certeza. Você falou do tanino, mas também a gente não dá tempo, né, de falar tudo aqui, mas tem, em cada etapa a gente usa produto natural aqui. A gente pode usar vinagre, né, Amanda? A gente pode Sim, usar... eu uso um salmão. Aí está, a gente pode usar colorantes naturais. Eu uso curcuma. A gente pode usar também as enzimas naturais da papaya. Sim. Então, eu nunca utilizei, não, mas dá para usar. Eu já usei. Ah, bacana. E, enfim, todo o processo ele pode ser ecológico. Não é só o curtimento. Então... Para as pessoas que não conhecem muito da área, né, Amanda, que tem ideia, não, o couro, ele polui. Calma, você está desatualizado. Não é assim mais. Então, é um coproduto, como diz a Amanda, não sei se gostei do tema, um coproduto da indústria da aquicultura, verdade, Amanda? Sim. Que você transforma, que na verdade é pro lixo ou contaminar, que você transforma... em algo lindo, maravilhoso, que você usa no seu dia a dia. Ó, um estojo de maquiagem, um estojo de lápis. E outra coisa, né? Você reutiliza a água do coturno para você lavar o chão, para você lavar vasilhas, né? Para consumo humano, não, mas você pode lavar o seu coturno, você pode lavar uma vasilha, você pode dar uma descarga no banheiro. Porque com o tanino, a gente consegue fazer a decantação. Faz a decantação com água até. E com escama, faz um filtro de escama, filtro de escama, água pé, com metanina, água está cristalina, recolhe e vai lavando. Exatamente. Não precisa jogar fora. Exatamente. Né? Então tem todo um tratamento que não deu para a gente falar que não era o foco. Não dá tempo mesmo, mas como a Amanda falou, durante o processo, todo o produto que vai gerando durante as etapas, como a Amanda falou, ela pode ser tratada, neutralizada e retirada, descartada, sem nenhum problema para o meio ambiente. Então, realmente, o curtimento hoje, né, Amanda, é um curtimento completamente diferente do que as pessoas têm a ideia, né, do que era no passado. Tem pessoas, eu sei que no Paraná, tem pessoal que eles fizeram um curtume, não sei se está nativo ainda, não é o da UEM, que no fundo é um tanque de piscicultura. A água do curtume vai para o tanque da piscicultura, normalmente. Por quê? Decantação. Vai decantando até as matérias se separarem. Né? Então, para você ver, não agride, dá para você criar um peixe no final. Assim é. Lá, o curtume da minha família é assim. E lá é boi, hein? E é boi. Lá é diferente. E no fundo tem o criame de peixe e passa o rio. Tem vários tanques no chão, decantando, e tem peixe lá dentro. Mudou muito. Mudou muito o processo. Amanda, eu vou começar com as perguntas. Pessoal, se vocês têm perguntas, é a hora, né? É a hora. O Lula saiu no meio aqui, disse que lá é muito tarde, que depois ele vai ver. Ele vai ver. Lula, um grande abraço para você. O Lula, gente, ele trabalhava na Emater. Sim. E durante a minha etapa também de estudante, a gente viu, ele foi quem ensinou muito do tema da piscicultura. Ele é muito bacana, ele deu muita oportunidade para mim, eu devo muito a ele. Muito, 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 muito. Amanda, vou colocar as perguntas aqui para você ver, deixa eu só parar aqui. Isso.
para você ver. Ah, é a Sandra. Para você ver bem as perguntas. Só um minutinho. A Sandra falou, Amanda, também tem o projeto com tanino, bem natural e sustentável, e graças a você. Estou na pesquisa e aprimorando. Ai, que Tamo legal. Junto. Outra aluna da Amanda. Antônio Joaquim Pinheiro, ótima iniciativa. Bacana. E Dioco disse, oi. Loisa Filho. Ah, é empresária. Uhum. Amanda arrasando. É, ah, essa é a empresária. Eu tenho um projeto com ela desde 2015 também. Muito a gente bom. Já foi no Brasil, a gente tem um vídeo, foi pela Band Iso. Só procurar lá que você vai encontrar. Ela trabalha com pirarucu. A gente tem um projeto junto também. Perfeito. A Maria Luísa, acho que valeu muito os meus ensinamentos a você, Amanda. Valeu mesmo. Para mim também. Adriana, você também foi uma excelente aluna. Um beijo, minha querida Maria Luísa. Minha sócia Sagrário, creio que está contestando outra coisa aqui. Manda um beijo para Maria Luísa também. E aqui, deixa eu ver as perguntas. Pessoal, faz pergunta. Ó, o Fabrício, que veio aqui fazer estágio comigo também, ele é aluno da Maria Luísa. Ele disse um trabalho que conheci através da professora Maria Luísa, que também me impressiona muito. Maria José, Amanda, como é bom encontrar alguém e acreditar nos nossos sonhos. Ah, ela é minha cliente. Ela faz sandálias. Olha que bacana. Isso é e muito ela conseguiu parceria com o pessoal do Caldeirão do Hulk, que reformou a fábrica deles, e ela compra minhas peles, ela também faz. E só que ela compra também e ela faz sandália. Ela é muito bacana, adoro, Maria José. Olá, sou Fiperge, parabéns pelo seu trabalho, muito necessário para a aquicultura. Gostaria de perguntar se não vale mais a pena comercializar as peles com a cola, a solda, formando a manta. Não. No Brasil não vale a pena. No exterior, olha, eu não vendo manta também, eu vendo eles avulsos. Para mim não vale a pena. No Brasil eu vendo mais manta no Brasil do que no exterior. Mas para mim não vale a pena. Pessoal, eles vêm atrás do couro, porque como eu trabalho com ela... Com esse tamanho, não vai muito em menos. Mas se precisar fazer manta, eu faço também. Mas é poucas pessoas que pedem manta. Muito pouco. Ok, aí respondido para a Ive. Você faz também a extração do tanino vegetal da planta ou compra pronto? Eu compro pronto. O meu avô fazia. Porque antigamente, né, não tinha como. Mas há 50 anos atrás, hoje eu compro pronto. Eu compro da empresa Tanak, é minha parceira. Em Peru, realizam máscaras de prevenção do COVID com pele de pescar. Conheço o pessoal lá, tem muito bacana a iniciativa deles. Eles são meus seguidores também, eu sigo eles. Eu achei bacana. E é de pirarucu. A máscara. Muitas graças, Amanda, Adri e Maria Luísa. São mulheres grandes e que admiro muito. A minha sócia, Sagrário. Obrigada. Eu também te admiro um montão, Sagrário. Super empresária, hein? Eita, vamos trabalhar junto. A Maria Luísa, amo vocês como minhas filhas. E a gente como nossa mãe querida. Também quero agradecer o seu convite, Adriana. Curso no... A Maria Luísa veio aqui, a gente deu um curso junto. A gente fez desfile de moda. Foi muito legal o desfile que a gente fez. Vocês gravaram? Não gravamos. Mas foi muito bacana o desfile. Maria Luísa já veio no México dar vários cursos também. Ah, sempre. A gente conhece bastante ela. A Sagrário, las amo, minhas amigas empresárias. Aqui é puro CEO. Puro CEO. É isso aí. Aqui muito amor. Puro amor aqui nessa live hoje. E aqui, Maria Luísa, é que a gente deu o curso para uma pessoa nos Estados Unidos e ela ajudou a gente. A Maria Luísa me ajudou, a Sagrária a minha, a dar um curso a uma estilista. Sandra disse que o TCC dela é sobre curtimento, Sandra. Eu dei o curso, ela está fazendo. Sandra falou, Amanda, você se fez sozinha, é a top do Brasil. Eita! A ver, quem mais aqui? Peraí que tem muito.
Christian, olá, um beijo. Foi aluna minha, trabalhou aqui com a gente na empresa também. Marcos, qual o custo de produção? Eita, olha a pergunta dele. Quanto custa produzir uma peça ou um metro, como você queira? Quanto custa, Idri? Vou jogar para você. A Sagrário que sabe. Sagrário, ela é das finanças. Ai, vamos lá. Então, ele quer saber quanto custa? Por exemplo, como... Sim. É, como eu não faço a manta, eu pago por metro quadrado. O metro quadrado das meninas, elas me cobram de R$250 a R$300. Mas para você fazer essa manta, para fazer essas peles... O custo só delas. Só delas. E o teu? Só para elas montarem. Ah, ok. Ah, o meu é bem baixo, né? Que é tanino vegetal e artesanal. Eu não uso muita energia. Ele é muito demorado. Mas hoje, R$2,50, vamos falar assim... Porque eu coloco tudo. Okay. De 2 a 2,50. Olha o que meu amigo perguntou, revelando meu segredo. Aqui, Idioco, sempre fã e admiradora do seu trabalho. Fazer o curso sempre foi um sonho. Ah, ela fez. Ela é minha parceira, Idioco. Fornece pele quando eu preciso. Ela tem também sandálias. Ela é empreendedora. Aqui, estão amando a conversa. A gente também está amando conversar aqui com vocês. Parabéns a vocês, obrigada por passar a experiência. Obrigada. Não, obrigada a vocês por escutar aqui a nossa conversa, né, Amanda? A gente está super feliz. Sagrário, menos de 20 pesos por peça aqui no México. Ela já respondeu, ó, minha sócia. Não entendo. Pero depende da quantidade, depende da quantidade de pele por lote e dos ingredientes, é verdade. Aqui para quem perguntou o preço. É, divide por 5 o que vai dar em reais. 20 dividido por 5 vai dar em reais. Certo. Amanda, no Instagram, só um segundinho. No Instagram eu coloquei também uma caixinha de pergunta. Tá certo. Bom, já passou bastante tempo. Só para não ficar mais largo, aqui eu anotei. E a pergunta que fizeram também é justamente sobre esse tema. É viável o curtimento? Muita gente me pergunta também. Você, como Amanda Couros Hulk, é viável? Olha, eu vivo de fazer couro desde quando eu pisei o Pernaway, né? Desde quando eu aprendi lá. 2008, eu já parti para a consultoria e eu sempre, tudo que eu consegui até hoje foi com couro. É difícil? É. Se eu falar para você que é fácil curtir couro, a gente vai estar mentindo. Você sabe que a gente vai estar mentindo. Mas não é impossível. Tem como você fazer. Tem como você ter esse conhecimento. Né? E assim, tudo que eu conquistei, todas as honrarias, vamos dizer assim, eu devo à minha família, que sempre foi de curtidores, eu devo às botequinhas, né? Eu devo uma parte ao EN, onde eu conheci, onde foi tudo, onde começou, né? Maria Luísa me orientou. E depois disso, eu caminhei sozinha, de 2008 até 2020. Então, tudo que eu fiz hoje, eu devo ao couro de peixe. Se eu sou a Amanda Otto, reconhecida no Brasil como azotecnista, é por causa do couro de peixe. Meu pai realmente estava certo há 20 anos atrás. O visionário encontrou a Maria Luísa, e também a visionária. O resultado está aí, eu e você. Exatamente. E outros, né? Aí está. E outras pessoas também que estão trabalhando com esse tema. Aí a resposta para nossos aquasseguidores lá do Instagram. Amanda, muito obrigada, adorei o bate-papo, muito, muito agradável, adorei saber um pouco mais da sua trajetória, saber como a sua empresa está super, super, super fazendo sucesso. Oh. E eu te admiro muito também. Somos mulheres empresárias e fiquei muito feliz de trazer você aqui para conversar um pouco desse tema tão importante. Vamos trabalhar junto. Vamos fazer uma parceria, sim. A Sagrária já está aí escutando, me mandando mensagem. Temos que fazer. Eu sempre acreditei em parceria, sabe, Dri? Eu acho que você sozinha, você não vai para lugar nenhum. Eu não tenho medo dessas questões de concorrência. Eu nunca vejo um parceiro meu como concorrente.
Eu me uni aqui ao consumo de peixe também. Que elas já estavam no ramo antes de mim, água pele. E para mim, elas nunca vi elas como minha concorrente. Elas são minhas parceiras. Hoje elas fazem as mangas. Elas compram meus couros. E elas fazem os couros delas também. Então, assim, é uma parceria. A gente, igual, se a gente chegar a fazer uma parceria, para mim vai ser ótimo. E quanto mais pessoas tiverem a favor do que nós fazemos, para nós é melhor, porque a gente é a minoria. A gente é o final da cadeia. Exatamente. É? O final da cadeia. A gente não pode deixar o final da cadeia morrer. Na nossa conversa do início. Exatamente. Então, tamo junto. Tamo junto. Obrigada a toda a nossa audiência. Eu vou pedir também para vocês que estão aqui com a gente, ficaram aqui com a gente até o final, compartilhar esse vídeo, né, Amanda? Para ajudar a chegar a muita gente. Sim, então, sim. Por favor, ajudem a gente a compartilhar e que mais pessoas conheçam o trabalho aqui da Amanda. Também o nosso trabalho aqui com o Corium. E, de novo, agradecer a Maria Luísa e a Sagrário, que é minha sócia, que estamos aí trabalhando com essa, não, nessa jornada empresarial, que não é nada fácil, ainda mais... Não é. Hoje nós estamos só fazendo um pouquinho, né, Adri? Dia a dia, menina, negócio não é fácil, não. É muito trabalho, muita dedicação. Né? Vamos tirar uma foto para colocar lá nas nossas redes sociais? Sim. Antes de encerrar? Claro que sim. Meus cabelos loiros. Tá linda. Obrigada. Aí está, já tirei. Gente, obrigada, Amanda. Quer deixar algum recado para as mulheres empresárias que estão te escutando? Eu gosto de uma palavra imparável. Tá? A gente tem que ser imparável e resiliente. É o que eu sempre busquei no empreendedorismo. E ser empreendedora de si mesmo, sempre inovar, nunca ficar com medo de parcerias. Claro, escolher bem com quem você vai se relacionar, tá? Mas nunca ver um parceiro seu como concorrente. Porque, gente, tem mercado para todo mundo. E se as pessoas se unirem, nossa! Igual, por exemplo, no vestido de noiva, se eu não me unisse, se eles me aceitassem na parceria, não ia virar nada. Verdade. Igual você, a gente pode formar uma parceria. Eu vou crescer, você vai crescer mais. Né? Eu tenho parceria com a Aguapele, eu cresci com eles com manta, eu atendo o público também. Eu tenho parceria com a Material Lab. Então, gente, parceria é primordial para o empreendedor. Assim é. Sozinho bom, ninguém vai a lugar nenhum. Não vai, porque é difícil. Não é fácil chegar onde você e eu chegamos. Você sabe. A gente sabe qual caminho. É a nossa trajetória. É uma trajetória. Hoje, assim. Eu até tenho uma aluna que eu estou conversando de uma universidade, a Alícia, e ela falou que ela me admira, que eu sou inspiração. E às vezes meu seguidor fala, Amanda, você inspira, você é isso. Claro. Mas não tão fácil, né, Adri, a gente chegar. Você na sua área, você desenvolve muito mais coisas que eu, né? Eu só faço como. E só umas não, não diga só, porque é um montão de coisas. O couro é difícil. É bastante. O couro é muita coisa. É um trabalho muito bonito, eu um acho trabalho que admirável. Aqui no Brasil tem quatro, né? Eu, Maria Luísa e mais duas, né? Que seguem. A Cátia faz também, né? Curtimento. Mas assim, só tem nós. E você, se tivesse no Brasil, mas foi embora. É isso. Eu quero obrigada. Agradecer a oportunidade, Adriana, de você me trazer, porque eu sei que você representa no cenário da cultura. Você é uma pessoa muito importante e com certeza vai abrir muitas portas na sua live. E eu só tenho que agradecer depois de 20 anos de a gente se reencontrar aqui e saber que você é bem sucedida também. E eu lembro de você, o quanto a gente falou lá no Cortume. Trabalhando duro. Verdade. Não mudou muito hoje, não. Trabalho pra caramba. Mas tem que ser. A gente, se quiser vencer, é trabalho. Não tem. O sucesso chama trabalho.
Não adianta. É, a gente é mulher e a gente é mais perfeccionista, né? Os homens é meio mais tranquilo, mas mulher não. Mulher é quer tudo certo, vai, roda a noite, vai atrás de coisas. E é outro... É outra coisa. Obrigada, viu, Dri, por tudo. Obrigada a você por aceitar vir aqui com a gente. Espero que eu tenha atingido o objetivo da live. Claro que sim. Muito gostoso o bate-papo. Se precisar de mim, estou aqui. Muito bem. Obrigada, Amanda. Obrigada, Aquaseguidores. Vou falar em espanhol agora para despedir. Graças, Aquaseguidores. Nos vemos essa seguinte miércoles. E obrigada, meus queridos Aquaseguidores do Brasil. Até quarta-feira que vem. Um beijo. Linda semana para vocês. Tchau!